Hip hip aí, meninos e meninas, começando o Music Doc de hoje para falar sobre uma lenda que passou em Natal e a gente contar um pouco dessas histórias. Foi a vinda do Mark Ramone ao Festival do Sol. Confere. Mark Ramone, todo mundo já sabe, clássico baterista dos Ramones, uma das minhas bandas preferidas, que me deu início ali para ouvir rock. Rocket Russia rodou nos meus vinis, nos meus CDs, no meu iPod, telefone por muito tempo. E assim, sempre foi uma banda instigante para mim, pelo punk, pela ideia rápida, por ser uma banda que parecia que nunca iria dar certo e deu. E pô, Ramones, né galera, ícone máximo do rock, assim, na minha opinião. A nossa relação com Mark Ramone começou em 2006, que foi a primeira vez que ofereceram Mark Ramone pra gente receber no Festival do Sol. E a gente ficou naquela expectativa e terminou que o show não deu certo e rolou uma pequena frustração para esse ano, mas a gente ficou com isso no radar e eu sempre tive como um sonho trazer um Ramone para Natal. Pula para 2010, chega de novo na nossa caixa de e-mail uma oferta sobre o Mark Ramone, fazendo uma turnê com dois argentinos e o Michael Graves no vocal. Michael Graves, que foi um dos vocalistas dos Misfits. E assim, seria uma oportunidade de ter um Misfit e um Ramone no mesmo rolê, e a gente se empolgou muito. Me lembro bem que no dia que esse show foi fechado e batido o martelo, que a gente mandou o pagamento, eu não consegui me conter de emoção, chorei muito, porque era um sonho que eu estava realizando, trazer um Ramone para Natal, trazer um Ramone para o Festival do Sol. Corta para o dia do Festival do Sol, meu amigo, o bicho pegou. Quem já veio no Festival do Sol sabe que não tem camarins específicos para os artistas. Então tem algumas áreas ali de onde a galera guarda, se reúne, guarda os instrumentos, come, bebe, mas não tem um camarim muito específico. Eu me lembro da gente ter uma área aberta para receber a equipe do Mark Ramone e uma outra área para as bandas, mas a galera podia ficar em volta ali, bater um papo e tal. Na hora que o Mark Ramone chegou, eu fiquei muito abalado psicologicamente, assim, não conseguia fazer mais nada e ao mesmo tempo tinha que atender tanto a gente quanto ele. Me lembro de eu tomar um chá com ele e botar 4 ou 5 baterias para ele poder escolher que bateria ele ia tocar. E eu conversando com ele, ó, essa bateria é mais assim. Me lembro que tinha uma bateria da Gretsch que estava patrocinando até o festival esse ano. E eu disse, olha, essa bateria é uma bateria legal. Ele falou, não é muito jazz. Eu falei, não, tem um som massa, eu gravo muito rock com ela no meu estúdio. E ele falou, então vou experimentar essa que eu nunca toquei, vou tocar com ela. Beleza, ficamos por ali, eu achando aquilo tudo muito surreal, né? Tipo, trocando uma ideia com o Mark Ramone sobre bateria. E ele pegou as pedes da bateria e ele mesmo trocou pessoalmente. Não foi um hold nem ninguém. Ele trocou, deu um tapa ali, tocou alguma coisa, pediu para levar a bateria pro palco. Levando a bateria pro palco, o lugar já absolutamente lotado, um dos recordes de público do Festival do Sol. O Mark Ramone sobe ele mesmo para passar a bateria e aí a galera vai ao delírio. Antes mesmo do show começar, e eu pensei, nossa, vai cair hoje aqui o Armazém Hall, porque o bicho tá pegando. O mais legal de tudo isso é que a gente conseguiu filmar esse show, então tem ele registrado 45 minutos aqui no nosso canal, tem um cartãozinho aí em cima. E assim, quando o show começou, eu tive uma taquicardia muito grande, uma emoção muito grande e não consegui ficar para ver. Eu saí do palco e eu não vi o show, só vi a primeira música e não vi mais nada. Saí realmente, fiquei passando muito mal, tava com respiração ofegante e foi complicado até terminar o show. Mas me lembro, e a minha sócia Ana Morena também relata, que foi assim, gente escalando o PA para subir e dar moche, gente escalando o palco para toda hora, confusão, cara, assim, um verdadeiro pandemônio que já disse, você pode ver
nos 45 minutos que a gente tem desse show registrado no Brasil. Então, esse foi o meu encontro com o Mark Ramone em Natal, realização de um sonho, fazer um Ramone em Natal. E, assim, a banda entregou 100% do que estava prometendo, porque foi um show absolutamente incrível. O Michael Graves ainda deu uma canja no bis, tocando duas músicas dos Misfits acústicas, antes de terminar o show. E foi, na minha opinião, um dos maiores shows que Natal já recebeu de rock em toda a existência, assim. Difícil aí ter um top 3 maior que esse do Mark Ramone no Festival do Sol 2010. Essa foi a minha história de hoje. A gente vai ficando por aqui. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, apertar o sininho das notificações e a gente volta uma outra hora. Valeu, abraço, fui!